Aleluia, glória a Deus. Vamos louvar o Senhor nosso Deus. E nada como começar um culto com um salmo de Deus. Glória a Deus. Deus é o nosso refúgio e fortaleza, socorro bem presente na angústia. Pelo que não temeremos, ainda que a terra se mude, e ainda que os montes se transportem para o meio dos mares, ainda que as águas rujam e se perturbem, ainda que os montes se abalem pela sua braveza. Há um rio cujas correntes alegram a cidade de Deus, o santuário das moradas do Altíssimo. Deus está no meio dela, não será abalada. Deus a ajudará ao romper da manhã. As nações se embravecerão, os reinos se moveram. Ele levantou a sua voz e a terra se derreteu. O Senhor dos Exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Vinde, contemplai as obras do Senhor, que desolações tem feito na terra. Ele faz cessar as guerras até o fim da terra, quebra o arco e corta a lança, queima os carros no fogo. Aquietai-vos e sabei que eu sou Deus. Serei exaltado entre as nações, serei exaltado sobre a terra. O Senhor dos Exércitos está conosco, o Deus de Jacó é o nosso refúgio. Amém? Senhor nosso Deus Todo-Poderoso, estamos aqui neste domingo para louvar a Ti, Senhor. Que nessa noite, Senhor, as paredes desse lugar, as pedras, Senhor, não precisem Te louvar, porque o Teu povo que está aqui vai Te louvar, Senhor. Levantaremos aqui um grande clamor a Ti, que as nossas orações, as nossas súplicas cheguem até Ti, Senhor. Guardamos em Ti as promessas que foram guardadas para cada um de nós. Receba, Senhor, nossas orações, receba os nossos louvores. E queremos estar aqui, Senhor, nestas horas, junto de Ti, Senhor, e darmos o melhor de nós para Ti. Amém. Oh,
Jaspe é seu muro, além do rio azul. Morte, choro, tristeza e dor, nunca mais, nunca mais. Morte, choro, tristeza e dor, nunca mais, nunca mais. Morte, choro, tristeza e dor, nunca mais, nunca mais. Morte, choro, tristeza e dor, nunca mais. A minha oferta nesta hora é a verdade.
te mostrar os meus pequenos sonhos. Ah, Senhor, como eu dependo de ti para me curar. Cantei pra ele. Para me ensinar o caminho que devo seguir. Pode me usar, Senhor, como tu bem queres. Abro meu coração para me ensinar. Para me ensinar o caminho que devo seguir. Podes me usar, Senhor, como tu bem queres. Abro meu coração, oh, para me curar, para me ensinar o caminho que devo seguir. Podes me usar, Senhor, como tu bem queres. Seus olhos, aleluia. Senhor amado, em nome de Jesus, que o seu Espírito Santo atue hoje aqui, continue atuando hoje aqui, Senhor. Nós queremos o teu domínio, nós queremos que os seus anjos, Senhor amado, invadam esse lugar, e em nome de Jesus, que tudo aquilo que é contrário à sua vontade saia agora. Em nome de Jesus, nós profetizamos aqui um culto de bênção, um culto de poder, um culto de unção. Nós profetizamos aqui um culto, Senhor amado, onde os seus propósitos serão colocados, serão alcançados. Nós cremos em ti de todo o nosso coração. Nós não cremos 10%, nós não cremos 20%, nós cremos 100%, que tu és o nosso Deus. Tu és o nosso Salvador. Tu estás aqui em espírito e em verdade. Senhor, em nome de Jesus, domina, Senhor. Domina sobre os nossos pensamentos. Domine sobre os nossos problemas. Domine sobre as nossas vontades. Em nome de Jesus. Vá, Senhor, como um vento impetuoso. Como um vento forte. Vai levando tudo aquilo que está de errado. Em nome de Jesus. Oh, Senhor, perdoe os nossos pecados, limpe aquilo que está de ruim. Faça, Senhor, que nós possamos entrar na sua presença. Nós possamos caminhar um pouco mais até o seu Santíssimo. Oh, Senhor, nós já estamos aqui com o sacrifício da nossa vida. Em nome de Jesus. Nós queremos passar do Santo ao Santíssimo. Invada, Senhor amado. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus, aleluia. Vai glorificando aí, irmãos. A beleza do seu rosto em
enche o coração de luz e na chama de seus olhos vejo os olhos de Jesus. Aleluia. Ele pensa que manda já, irmãos. Ele quer cantar. Eles vão cantar uma música que eles compuseram e brevemente estarão lançando aí, se Deus quiser, para nós curtirmos, tá certo? Então nós queremos rápida, é rápida. É rock. Então balança a cabeleira aí, irmãos. Oh.
Ó, o refrão é mais ou menos assim, ó. Eu acredito que a esperança não está perdida. Acredito que se ainda resta amor, há uma saída. Eu acredito que a esperança não está perdida. Acredito que se ainda resta amor, há uma saída. Deu pra pegar? Então vamos que vamos. Mas eu confio é no Senhor. Simplesmente decidi, enfim, me entregar, abaixar a guarda, viver conforme a tua palavra. Já desisti bem antes de tentar. Não saber onde Deus podia me levar. Não sei quanto a você, mas hoje eu tenho paz. Bem antes de dormir, me surpreendo até com a minha própria fé. Eu acredito que a esperança não está perdida. Acredito que ainda resta amor. Acredito que a esperança está perdida. Acredito que se ainda resta amor, a nossa vida.
Vamos abrir a Bíblia em Josué, capítulo 3. Hoje o pastor José Luiz não está aqui porque ele ainda está no Acre, né? Ele foi na quinta-feira para uma convenção da Assembleia de Deus lá e está servindo de bênção. A gente já tem recebido um monte de testemunho, né, dele lá, das pregações, da palavra que ele trouxe, né? E essa igreja é uma igreja escolhida por Deus. Nós fazemos parte de um povo escolhido por Deus. Você é parte do corpo de Deus. Então você é privilegiado por poder estar aqui nessa noite. Hoje tem pessoas se drogando, tem pessoas morrendo, se prostituindo, bebendo e indo para o inferno nesse exato segundo. Mas você está debaixo das asas do Senhor. Você está no aprisco, no rebanho de Deus. Você está protegido por Deus, porque você fez uma escolha. A vida é feita de escolhas, irmãos. E Jesus, quando ele morreu na cruz por nós, ele nos deu a opção de sermos feitos filhos de Deus. Todos nós somos criaturas. Todas as pessoas deste mundo são criaturas. Você só passa a ser filho de Deus a partir do momento que você diz sim para Deus. Você só passa a ser filho de Deus a partir do momento que você escolhe ser filho de Deus. E a partir do momento que você deseja, com ansiedade pelas coisas de Deus. As coisas desse mundo são passageiras. E ontem eu li exatamente essa passagem lá no culto de Alphaville. Porque Deus tem falado comigo a respeito de santidade. A respeito de que as pessoas têm vindo à casa do Senhor. E têm vivido uma vida diferente lá fora. A respeito de que as pessoas não têm se dado conta de que esse mundo tem sido a prioridade na vida dele. A respeito de que as pessoas têm dito, ai, mas eu trabalho tanto, hoje não vai dar para o culto. Ah, mas eu estou com muitas ocupações, minha família, eu estou com alguém doente. Eu vou no culto uma vez por semana, uma vez a 15 dias está bom. Não, irmãos. A prioridade na vida do servo de Deus é servir ao Senhor. Servir ao Senhor é a prioridade. Qual tem sido a sua prioridade, irmãos? Eu tenho me cobrado isso. Por isso eu estou trazendo essa palavra para vocês. Será que o nosso foco principal tem sido as coisas do alto? Será que em primeiro lugar vem o reino de Deus? Depois nós vamos trabalhar, a gente vai se esforçar, a gente vai fazer as coisas desse mundo, porque a gente está nesse mundo. Mas buscai primeiramente o reino de Deus e a sua justiça, e todas as demais coisas serão acrescentadas. Deus está preparando o povo dele para um novo tempo. Deus está preparando o povo dele para algo maior. Mas ele pode contar conosco, irmãos? Será que Deus pode contar com você para aquilo que é necessário? Será que Deus pode te usar naquilo que ele precisa? Porque se você não for usado lá onde ele te precisa, ele vai levantar outro, a obra vai ser feita, mas aí você deixou de executar a vontade de Deus na sua vida. Que nós possamos estar dispostos e disponíveis para Deus, que a gente possa dizer, Senhor, eis-me aqui, que eu possa ser usada, Senhor, da maneira que te agrada e não da maneira que eu quero. Porque sabe, irmãos, não adianta ser fonte de águas no meio do rio, você não vai ter serventia, você tem que estar no deserto às vezes. Você tem que estar aonde Deus necessita que você esteja. E muitas vezes a gente quer aquilo que não é o que Deus tem para nós. Estou dizendo na vida espiritual. Porque a vida material Deus vai acrescentar em nome de Jesus. Mas que nós possamos estar dispostos para que Deus nos use naquilo que é a necessidade para o reino de Deus. Amém? Josué capítulo 3, versículo 5. Disse Josué também ao povo: santificai-vos. Porque amanhã fará o Senhor maravilhas no meio de vós. Eu vou ler de novo. E disse Josué também ao povo: santificai-vos, porque amanhã fará o Senhor maravilhas no meio de vós. Você crê que o seu Deus é um Deus de maravilhas? Você crê que Ele pode fazer maravilhas amanhã na sua vida?
Mas existe uma palavrinha antes aí. Santificai-vos. Santificai-vos. Para o Senhor poder fazer maravilhas através da sua vida, é necessário santidade. É necessário buscar constantemente a santificação. E falou Josué aos sacerdotes, dizendo: levantai a arca do concerto e passai adiante deste povo. E levantaram, pois, a arca do concerto e foram andando adiante do povo. E o Senhor disse a Josué: este dia começarei a engrandecer-te perante todos os olhos de Israel, para que saibam que assim como fui com Moisés, assim serei eu contigo. E o Senhor disse a Josué, e o Senhor disse a essa igreja nessa noite: deste dia, hoje, começarei a engrandecer-te perante os olhos de todo Israel, perante os olhos da sua família, perante os olhos da sua igreja, perante os olhos do povo, perante os olhos do mundo, para que todos saibam que assim como fui com Moisés, que assim como fui com Josué, que assim como fui com Jonas, que assim como fui com Mateus, que assim como fui com Pedro, que assim como fui com Paulo, eu sou contigo. Toma posse, irmãos, dessa palavra para a sua vida. A partir de hoje, Deus vai te engrandecer, para que possa todo o povo saber que Ele é contigo, em o nome de Jesus. Eu determino essa bênção sobre essa igreja, eu determino essa bênção sobre essa casa, eu determino essa bênção sobre a sua vida, em o nome de Jesus. Nós vamos santificar, nós vamos ser cheios do Espírito Santo e nós vamos ser engrandecidos para a honra e glória do nome do Senhor, que é digno de todo louvor, amém? Vamos ficar de pé. Glória a Deus. É de repente que Deus faz um milagre. É de repente que Deus muda a tua história. Basta uma palavra do Senhor, que Ele pode mover os céus e a terra ao teu favor. Crê em nome de Jesus, irmãos. Dá um chute na incredulidade. Sai daqui hoje tomando posse da palavra que o Senhor tem para a sua vida. Quando um novo dia começa, ninguém vê, mas à meia-noite tudo já mudou. No tempo de Deus vai aparecer, porque Ele já mostrou ao que crê. Tudo que acontece na traição de Deus, andando pela fé, a gente vai vencer. O que eu quero mais é me encher do teu poder. Jesus, se estás comigo, a quem eu temerei? Novo dia, novo tempo, a fé faz aparecer, o impossível, o inatingível, de repente vai acontecer. Aleluia, o inatingível, glória a Deus. Quando um novo dia começa, ninguém vê, mas à meia-noite tudo já mudou. No tempo de Deus vai aparecer, porque Ele já mostrou ao que crê. Nem tudo o que acontece dá pra entender. Andando pela fé, a gente vai vencer. O que eu quero mais é me encher do teu poder, Jesus.
Jesus, se estás comigo, a quem eu temerei? Um novo dia, aleluia, pode ser hoje, declare sobre a sua vida. A Bíblia diz, orai sem cessar. Não é orar uma vez e achar que seu problema vai estar resolvido. É sem cessar. Batei e abrir-se-vos-á. Tem que bater de novo. Não adianta, irmãos. As coisas deste mundo estão sobre a potestade de Satanás. Mas nós quebramos em o nome de Jesus. As hastes diabólicas serão derrubadas. Serão desarmadas. E nessa vida, na vida de vocês, na vida dessa igreja, em o nome de Jesus, o diabo não atua. E o sangue de Jesus, que nos purifica de todo pecado hoje, está nos purificando, nos santificando, para que a gente possa estar com em santidade, com autoridade, para buscar, para pedir e para encontrar. Em o nome de Jesus, toma posse da sua bênção hoje. Ninguém vai sair daqui sem a bênção do Senhor, em o nome de Jesus. Se tudo está difícil, a multidão já te cansou. Deus nunca falha e nunca falhou. Se a luta é muito grande, ela te faz perder a fé. O meu Deus entra na guerra e peleja por você. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus, vence o mal. Levante os teus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. Não morrerei enquanto a promessa não se cumprir. Quem tem promessa de Deus não morre, não, não desiste, não.
difícil. A multidão já te cansou. O meu Deus nunca falha e nunca falhou. Se a luta é muito grande, ela te faz perder a fé. O meu Deus entra na guerra e peleja por você. Levante os seus olhos e veja o sobrenatural. Quem tem promessa de Deus vence o mal. De Deus vence o mal. Não morrerei enquanto a promessa não se cumprir. Quem tem promessa de Deus não morre, não, não desiste, não. Quem tem a fé de Abraão. Não morrerei enquanto a promessa não se cumprir. Quem tem promessa de Deus não morre, não, não desiste, não. Mais uma vez, irmãos, declare sobre a sua vida. A nossa boca tem poder de profetizar bênção ou maldição. Profetiza agora a sua bênção em o nome de Jesus nessa noite. Aleluia! Não morrerei enquanto a promessa não se cumpre. Quem tem promessa de Deus não morre, não, não desiste, não. E tem a fé de Abraão. Aqui, irmãos, e a pastora Rebeca falou uma coisa aqui que ficou no meu coração sobre estar no lugar correto, santidade. Eu me lembro daquela passagem onde estavam os discípulos no barco e Jesus veio caminhando por sobre as águas, e aí Pedro falou assim: se és tu mesmo, então deixa eu ir aí. E Jesus falou: vem. Não foi? Aí Pedro saiu do barco, caminhou sobre as águas e afundou. Todo mundo conhece essa passagem, né? Mas uma coisa que Deus me ensinou nesse texto é que todo mundo pensa que o milagre foi Pedro ter caminhado sobre as águas. É ou não é? Só que Pedro não deveria ter duvidado. Ele deveria ter ficado onde Jesus mandou, dentro do barco. Foi ou não foi? Quando nós estamos onde Jesus manda que nós estejamos, nós estamos seguros, protegidos. Mas quando nós saímos do plano de Deus para a nossa vida, quando nós saímos daquilo que Deus colocou nos nossos corações, nós estamos sozinhos, nós podemos afundar. Mas graças a Deus, irmãos, o nosso Deus é bom, porque Pedro tendo afundado, Jesus estendeu a mão para ele e tirou ele de dentro das águas. Que o Senhor possa esticar a sua mão nessa noite para muitos de nós e nos tirar do meio das águas. E fazer como ele fez para Abraão: sai da tua tenda e olha as estrelas do céu.
A minha promessa na tua vida é como as estrelas do céu, como a areia do mar, não tem fim, não tem número. Nós muitas vezes olhamos para baixo, ficamos cabisbaixos, nos deixamos abater por coisas que falam, por coisas que levantam, por sonhos frustrados, por coisas difíceis. Muitas vezes você vê o seu sonho desmoronando na sua frente, mas Deus está falando para você desde o começo desse culto: não desista, olha para cima, que é de lá que vem a tua vitória. Aleluias! Já é noite na minha alma, chora, chora o coração. Sinto-me todo perdido, não sinto os meus pés no chão. Um minuto é quase um ano nesta triste desilusão. Meus pensamentos que voam me fazem perder a razão. Mas o céu é para cima, devo olhar e acreditar. Oi, Jesus se aproxima, basta um olhar no seu olhar. Já é noite, já é noite na minha alma. Chora, chora o coração. Sinto-me todo perdido, não sinto os meus pés no chão. Um minuto é quase um ano nesta triste desilusão. Meus pensamentos que voam me fazem perder a razão. Mas o céu é para cima, devo olhar e acreditar. Foi Jesus se aproxima, basta um olhar no seu olhar. Virá o sol pra enxugar minhas lágrimas, e seu calor faz reviver meu amor. Minha razão trazida de volta por sua luz, me sinto bem, estou seguro agora ao lado de Jesus. Porque o céu é mar, mas o céu é para cima, devo olhar e acreditar. Pois Jesus se aproxima, basta um olhar no seu olhar. Declare: mas o céu. Levante a sua cabeça e olhe para o céu. Olhe para cima. Devo olhar e acreditar. Porque o diabo pode tentar abaixar a sua cabeça, mas o céu é lá. É para cima. É de lá que vem. É de lá. É do céu. Basta olhar. Mas o céu é para cima. Devo olhar,
Jesus se aproxima. Basta olhar no seu aprovado. Sei que vim do pó e
de sopro de vida. Então me faz pequeno pro Senhor. Cresce em mim. Se quiser levar do que eu tenho, pode levar. Poder de filho, porque está na hora de eu andar sobre as águas. Me dá poder de filho, porque está na hora de eu viver a multiplicação. Me dá poder de filho, porque eu necessito da tua cura. Me dá poder de filho, mas necessito de tua cura. Sua igreja. Sobre minha virtude no Altíssimo. Me dá poder de filho, porque está na hora de eu andar sobre as águas. Me dá poder de filho, porque está na hora de eu viver a multiplicação. Me dá poder de filho, porque eu necessito da tua cura. Me dá poder de filho. Temos um testemunho aqui que o Anderson contou para mim. Eu queria que ele desse para vocês. Bom, faz algum tempo, né, que eu já tenho passado alguns momentos, né, profissionais complicados. E o pastor falou: faz um pacto com o Senhor. E eu fiz um pacto. E como para quem não sabe, eu trabalho com vendas hoje, né? Eu sou vendedor de instrumentos musicais. E nesse sábado, mais uma vez, honrou, né? E eu estava... tem um número X, né? Para atingir por dia. E é um número alto. E geralmente, quando chega ao meio-dia, você tem que estar pelo menos com a metade desse número, dessa meta, para atingir. E eu estava bem longe, né? Estava muito longe. Era para eu estar mais ou menos com 5 mil reais, eu estava com 900 reais. E eu estava orando, eu fui almoçar, eu orei a Deus, eu falei: Senhor, mande algum cliente abençoado aí para mim, porque tá difícil para atingir hoje a meta. E eu orei, fui para a loja, conversei com o meu gerente, falei: olha, tá difícil para mim hoje, mas eu orei. Aí ele falou assim: ó, se concentra aí, meu. Se concentra. Eu falei: meu, eu não acredito em concentração, eu acredito em Deus. Não adianta que... não confio nisso. Acredito naquele que pode todas as coisas, né? E entrou um cliente para ver um instrumento caro. Era um contrabaixo, para quem conhece, é um Arvik top, assim. Um instrumento de 10 mil reais. E aí, eu comecei a orar, eu atendi ele, né? Da melhor forma possível, lógico, né? E fiz minha parte, ele gostou, só que ele tinha uma outra oferta. E foi até a outra loja e falou: ó, Anderson, vou voltar. Falei: então volta, né? Aí de novo o gerente veio: meu, se concentra aí, cara. Falei: meu, já te falei, vai ser por Deus, cara. E comecei a orar lá. Fui lá para um cantinho lá, no fundo da loja, e comecei a orar. De repente o cliente entra de novo na porta. Falei: meu Deus do céu, né? O cara voltou, aí eu fui lá, aí ele falou: ó, vim para fechar, mas a gente vai negociar, porque eu vou pagar mais caro. Eu falei: nossa, vai pagar mais caro, mas por quê, né? Ó, senti uma coisa no meu coração, Deus falou no meu coração para eu voltar aqui e fechar com você.
Eu falei, meu Deus do céu, né? E fechou o baixo e eu consegui atingir a meta do dia, hein? Graças a Deus. Só bênção. Jesus poderia dizer assim, ó. Vem na minha que você passa de ano, né? Não é que a gíria diz? Então Jesus diz assim para vocês, principalmente essa molecada aí que está crescendo agora. Vocês podem pegar os atalhos da vida, entendeu? Os jovens aí. Os atalhos da vida. O que são os atalhos da vida? Os atalhos da vida é você aprender com a experiência dos outros. É você aprender com o aprendizado dos outros. Isso é os atalhos da vida. Não queira decidir, falar assim, não, eu quero seguir a minha vontade. Eu quero ter as minhas decisões. A decisão no final sempre ela é individual de cada um. Mas eu vou dizer para você, se você escutar os mais velhos, se você escutar essa palavra, e se você obedecer essa palavra, como está sendo dito aqui, você vai pegar os atalhos da vida. E quanto mais jovem você for, mais, é óbvio que Deus pode usar em qualquer idade, né, irmãos? Mas eu vou dizer para você, se aprende certo desde o começo, eu vou dizer, é melhor. É menos sofrimento. É menos sofrimento. Porque quando você não aprende e você dá as suas cabeçadas, sempre tem a cicatriz. Sempre quem é mais velho aí pode dizer, eu tenho a minha cicatriz. Mas então, se você hoje, que não é jovem, e queira aprender dos caminhos do Senhor, você entrou no lugar certo. E assim, obedecer ao Senhor em todos os sentidos, nas ofertas, nos dízimos, nos pactos. E nós temos feito isso, irmão. E essa igreja tem feito isso. Eu tenho me alegrado. Eu tenho visto, né, esses jovens aqui, todos, que nós nos espelhamos no nosso pastor José Luiz. Tenho visto todos aí sendo abençoados. Todos realmente crescendo. Então você, pai e mãe, que tem ensinado seu filho no caminho do Senhor, você pode ter certeza que você será recompensado. Eu tenho um lema. Pode ser que eu não consiga ajudar muito meus pais. Pode ser. Mas uma coisa você pode estar certo. Eu vou dar o menos trabalho possível. Amém? Eu vou dar o menos trabalho possível. Esse é meu lema. Porque às vezes a vida conduz, nós temos a nossa família e você acaba seguindo por um caminho. E às vezes o pai e a mãe, a gente fica, né? Mas quanto menos você der trabalho para o seu pai, melhor é. Em nome de Jesus. Então levante o seu dízimo e essa oferta abençoada aí. Que eu vou orar sobre vocês. Senhor amado, em nome de Jesus eu abençoo essas ofertas, esses dízimos, esses pactos. E como a sua palavra diz, a sua palavra é verdadeira. A sua palavra não mente. Senhor, em nome de Jesus. Abre as janelas dos céus aí, Senhor. Derrama as ricas bênçãos sobre esse povo. Ô Senhor, mostre, Senhor. Mostre para eles que Tu és Deus, que Tu faz mesmo. Ô Senhor, a Sua palavra manda provar de Ti. Provar no sentido de experimentar. Senhor, em nome de Jesus, que muitos, que todos aqui possam experimentar de Ti. Abençoe, Senhor, esses dízimos, essas ofertas, esses pactos. Em nome de Jesus, multiplique a parte financeira na vida dos Seus servos. Em nome de Jesus, amém. Thank you.
Irmãos, vamos abrir então em Mateus 25. Só uma bênção, Caio. Firme na rocha. Mateus 25. É bênção pura, hein, irmãos. Quem veio pegar a bênção aí, dá um amém. Mais forte. Graças a Deus. Então nós vamos, o tema da pregação é o seguinte: fé, a fé, ela é demonstrada no comportamento, certo? Fé é demonstrada no comportamento. Esse é o tema. Então nós vamos ler aqui, ó. Eu vou pegar aqui um pouquinho antes, no 24, versículo 45. Está escrito assim, ó: quem é, pois, o servo fiel e prudente que o Senhor constitui sobre a sua casa para dar o sustento a seu tempo? Bem-aventurado aquele servo que o Senhor, quando vier, achar servindo assim. Em verdade vos digo que o porá sobre todos os seus bens. Porém, se aquele mau servo disser consigo: o meu Senhor tarde virá, e começar a espancar os seus conservos, e a comer e a beber com os bêbados, virá o Senhor daquele servo num dia em que não o espera e a hora em que ele não sabe, e separá-lo-á e destinará a sua parte com os hipócritas. Ali haverá pranto e ranger de dentes. Aí continuando, Jesus está continuando, ele usa essa palavra para continuar, ó. Então, o reino dos céus será semelhante a 10 virgens que, tomando as suas lâmpadas, saíram ao encontro do esposo. 5 delas eram prudentes e 5 eram loucas. As loucas, tomando as suas lâmpadas, não levaram azeite consigo, mas as prudentes levaram azeite em suas vasilhas com as suas lâmpadas, e tardando o esposo, tosquenejaram todas e adormeceram. Mas à meia-noite ouviu-se um clamor: aí vem o esposo, saí-lhe ao encontro. Então todas aquelas virgens se levantaram e prepararam as suas lâmpadas. E as loucas disseram às prudentes: dai-nos do vosso azeite, porque as nossas lâmpadas se apagam. Mas as prudentes responderam dizendo: não seja caso que nos falte a nós e a vós. Antes, dê antes aos que o vendem, ide antes aos que o vendem, e comprai-o para vós. E tendo elas ido comprá-lo, chegou o esposo, e as que estavam preparadas entraram com ele para as bodas, e fechou-se a porta. E depois chegaram também as outras virgens, dizendo: Senhor, Senhor, abre-nos a porta. E ele respondendo disse: em verdade vos digo que vos não conheço. Vigiai, pois, porque não sabeis o dia nem a hora que o Filho do Homem há de vir. Porque isto é também como um homem que, partindo para fora da terra, chamou os seus servos e entregou-lhes os seus bens. E a um deu 5 talentos, e a outro 2, e a outro 1. A cada um segundo a sua capacidade. E ausentou-se logo para longe. E tendo ele partido, o que recebera 5 talentos, negociou com eles e granjeou outros 5 talentos. Da mesma forma, o que recebera 2, granjeou também outros 2.
Mas o que recebera um foi e cavou na terra e escondeu o dinheiro do seu senhor. E muito tempo depois veio o senhor daqueles servos e ajustou contas com eles. Então aproximou-se o que recebera 5 talentos e trouxe outros 5 talentos, dizendo: Senhor, entregaste-me 5 talentos. Eis aqui os outros 5 talentos que ganhei com eles. E o seu senhor lhe disse: Bem está, servo bom e fiel. Sobre o pouco foste fiel, sobre muito te colocarei. Entra no gozo do teu senhor. E chegando também o que tinha recebido 2 talentos, disse: Senhor, entregaste-me 2. Eis que com eles ganhei outros 2. Disse-lhe o seu senhor: Bem está, bom e fiel servo. Sobre o pouco foste fiel, sobre o muito te colocarei. Entra no gozo do teu senhor. Mas chegando também o que recebera 1 talento, disse: Senhor, eu conhecia-te, que és um homem duro, que ceifas onde não semeaste, e ajuntas onde não espalhastes. E atemorizado, escondi na terra o teu talento. Aqui tens o que é teu. Responde, porém, o seu senhor disse. Respondendo, porém, o seu senhor disse: Mau e negligente servo, sabes que ceifo onde não semeei e ajunto onde não espalhei. Devias, então, ter dado o meu dinheiro aos banqueiros, e quando eu viesse, receberia o que é meu com os juros. Tira-lhe, pois, o talento e dai ao que tem os 10 talentos, porque a qualquer que tiver será dado e terá em abundância, mas ao que não tiver, até o que tem, ser-lhe-á tirado. Lançai, pois, o servo inútil nas trevas exteriores. Ali haverá pranto e ranger de dentes. Amém, irmãos? Pode olhar para cá. Não é o pastor que julga o povo. Não é o pastor que julga as pessoas. Não é o homem que julga outro homem. Mas o Senhor conhece o coração. E Ele sabe exatamente o que acontece dentro de mim e o que acontece dentro de você. Amém? Ninguém é Deus para poder ter a certeza da análise. A palavra do Senhor diz que o homem analisa o exterior, ele analisa aquilo que está por fora. Ele analisa a imagem, ele analisa a roupa, ele analisa o cabelo. Ele analisa o sorriso, ele analisa o dente, ele analisa os bens. Mas o Senhor analisa o coração. Quem concorda, diga amém. E o Senhor sabe aquilo que é bom. Melhor o Senhor nos dá aquilo que Ele tem, aquilo que Ele sabe que é nossa necessidade, do que nós pedimos aquilo que nós achamos que nós devemos ter, porque nós não conhecemos as nossas necessidades, nós não sabemos como pedir, nós não sabemos aquilo que é bom para hoje nem para amanhã. Mas se você entregar os seus caminhos ao Senhor, se você entregar as suas necessidades, se você lançar o seu jugo sobre o Senhor, Ele te sustenta, diz o Salmo que Ele te sustenta, e o justo não será abatido. Amém? Então que o Senhor fale conosco aqui. Senhor amado, em nome de Jesus, que o seu Espírito Santo, que é poderoso, que é o único, Senhor, em nome de Jesus, que o seu Espírito Santo agora, Senhor amado, venha através da sua palavra, venha, Senhor, direto do seu trono, faça, Senhor, um caminho aqui, um caminho puro, um caminho suave, um caminho de santidade, e nos entrega essa palavra. Senhor, entrega aquilo que Tu tens para nós. Entrega, Senhor, aquilo que nós precisamos. Em nome de Jesus, esta semana será uma semana de bênção. Esta semana será uma semana de vitória. Esta semana será uma semana próspera. Porque, Senhor, nós estamos aqui
nós estamos atentos à sua palavra, nós estamos atentos, Senhor, àquilo que sai do seu trono, em nome de Jesus, aleluia, que tu cresças, e que o homem aqui diminua, em nome de Jesus. Irmãos, fé tem que ser comportamento, fé tem que ser comportamento. Por que tem que ser comportamento? Porque aquele que crê, aquele que vive em esperança, aquele que espera algo, aquele que espera algo, aquele que espera algo que vem do céu, aquele que espera as bodas, ele não pode viver de maneira comum, ele não pode viver de maneira a Deus dará, vamos dizer, a Deus dará ainda melhor, mas isso é um ditado, ele não pode viver ao léu. Se você crê, se você acredita nesta palavra, se você tem o mesmo Deus que eu tenho, se nós baseamos a nossa vida nesta palavra, a fé, ela demonstra comportamento. E nós vamos ver. Nós vamos ver. Nós lemos três parábolas aqui. Dessas três parábolas aqui, que tratam sobre o mesmo assunto. Trata sobre o mesmo assunto. Trata sobre a volta de Jesus. Trata sobre as bodas. Só que elas tratam três aspectos diferentes. O primeiro, a primeira parábola que nós lemos, ela trata sobre comunidade, sobre a comunidade. Ela trata sobre como nós vivemos em comunhão. Essa é a primeira. A segunda, ela trata de maneira individual. Por que individual? Porque ninguém pode cuidar do teu azeite. Porque ninguém pode te dar o azeite na hora que você precisar. E a terceira trabalha um aspecto sobre os negócios de Deus. Sobre os propósitos de Deus. Sobre os investimentos de Deus. E aí você vai entender como você tem que viver essa vida. Então são três aspectos aqui importantíssimos. Porque esses três aspectos podem te levar, eu vou dizer assim, ó, você comprou um ingresso para ir no lugar, você comprou pela internet, aí você recebeu o ticket na tua casa, aí você na hora de entrar, você tem que apresentar esse ticket, só que você tem que também passar lá no guichê e retirar uma pulseira, e você tem que, quando você retirar a pulseira, você também tem que estar com o seu RG no bolso. Se você não tiver nenhum desses três aí, se faltar um desses três, agora sumiu um pouco aqui para mim ir. Se faltar um desses três, você não consegue entrar. É o que está dizendo a parábola. Então, a parábola lá do capítulo 24, que fala sobre a parábola dos dois servos, o servo fiel e prudente que o Senhor constituiu sobre a sua casa para dar o sustento ao seu tempo. Quem é? Bem-aventurado aquele servo, quando vier e achar servido assim. Em verdade vos digo que o porá sobre todos os seus bens. Porém, se aquele mau servo disser consigo, meu Senhor tarde virá, e começar a espancar os seus conservos, e a comer e a beber com os bêbados, ou seja, aqui fala de viver em comunidade. Fala em viver com os seus conservos. Aquele que, de repente, começa a tratar de uma maneira que ele começa a bater nas pessoas. Ele, de certa forma, ele acha que ele é o dono. Espera aí só um minutinho, irmãos. E ele começa a bater. Então isso fala sobre a parte da comunidade. Como nós podemos viver em comunhão? Vamos esperar as bodas, um agredindo o outro, um maltratando o outro, um falando do outro, um não respeitando o outro? Será que é ser cristão? Julgando?
Será que é ser cristão? Não há nenhum fato que eu preparei essa palavra, não há nenhum fato, por exemplo, aonde eu possa me basear. Vendo quem eu conheço está vivendo, mas Deus trouxe essa palavra aqui, Ele me entregou essa palavra. Então, que seja essa palavra. Porque a fé é um comportamento. A fé, crer em Jesus, viver em esperança é um comportamento. Então nós temos que analisar e olhar para dentro de nós esse comportamento. Como nós estamos vivendo em comunidade? Nós falamos hoje em redes sociais. Redes sociais quer dizer o quê? Comunidade. E nas redes sociais, a maior balbúrdia acontece. É onde hoje acontecem as maiores assim, balbúrdias. E você tem que baixar seu QI para poder, às vezes, analisar o que é feito na rede social. Pastores de si mesmos, existem pastores de si mesmos na rede social. Pessoas que pregam, você acredita nisso? Ô, irmão, posso fazer uma pergunta da Bíblia? Pode não, você já estudou aqui de Gênesis e Apocalipse? Você conhece esses 66 livros? Pessoas querendo ser pastores, pastores que são sacerdotes, querendo ser reis, reis querendo ser sacerdotes. Então, assim, se cremos na vinda de Jesus, devemos nos portar de acordo com o que acreditamos, e não viver o que desejamos viver, e não viver de acordo com o que eu acho. Eu acho morreu. Eu estava conversando ontem com um casal, e eu estava dizendo assim: o que vocês esperam da igreja? E eu vou perguntar para vocês: o que de igreja vocês esperam? Qual igreja vocês esperam, irmãos? Vocês esperam uma igreja? Eu, pelo menos, quando eu pago alguma coisa, quando eu vou fazer um curso, quando eu invisto alguma coisa, que existe uma avaliação no final, é feita uma avaliação. Então vamos lá, o que você espera da sua igreja? Você espera da sua igreja uma igreja que tenha disciplina e que conduza seus filhos da maneira adequada ou não? Pais, ou não? Ou vocês esperam, por exemplo, que a igreja possa ser algo que possa ser feito qualquer coisa? Que pode se viver de qualquer maneira? Que tudo que está no mundo é normal? Não, isso de aquilo, tá. Se eu sei contabilidade, eu não vou pagar um curso de contabilidade. Se eu sou vendedor, eu vou dar meu exemplo, eu sou vendedor, e aí eu passei a também trabalhar na parte administrativa. Eu tive que investir naquilo que era o meu ponto fraco. Eu tinha que investir na contabilidade, eu tinha que investir no RH, eu tinha que entender um pouco de RH, eu tinha que entender um pouco de lei, eu tinha que entender de impostos, eu tinha que entender, saber vender, irmãos, era comigo mesmo. Então, eu tenho que investir naquilo que é, vamos dizer, aonde está, não está levantado o muro. Então, o que eu espero de uma igreja? O que eu espero de um púlpito? O que eu espero da palavra do Senhor? Eu espero da palavra do Senhor uma palavra que possa me ensinar, que possa apresentar os conceitos do meu Deus, daquilo que é bom para mim, daquilo que vai me preservar nos caminhos do Senhor, daquilo que vai me preparar para que na hora que o noivo bater na porta, não possa faltar o azeite. É isso que eu tenho que esperar. E vocês me desculpem, assim, é a convicção, porque não tem como, e não vai haver como, que possa ser feito de outra forma. Eu, pelo menos aqui nesse lugar, eu não aprendi com meu pastor. Vou falar um negócio para vocês, irmãos: se existia dois opostos de homens na vida, é o pastor Zé Luiz e eu, quando eu estava no mundo. E Deus me colocou exatamente na casa do pastor Zé Luiz.
E eu tive que me submeter. Quando você se submete e você quer o melhor para você, você não vai ouvir sempre coisa boa. Você não vai ouvir o que você quer ouvir. Você vai ouvir o que você precisa ouvir. Mas se você confia, se você confia, se você acha que esse caminho é o melhor, que essa doutrina é melhor, que esta palavra é melhor, que aqui realmente é onde tem algo para te sustentar, te alimentar, poder trazer algo de valor para a sua vida e poder te fazer um servo de Deus melhor. Se você quer ser um servo de Deus melhor, aleluia, pode glorificar. Pode glorificar. Se você quer ser um servo melhor, submeta-se a esta palavra. Submeta-se a esta palavra. Submeta a esse Deus. Se você tem sofrido na sua vida, se algo não está acontecendo na sua vida, se os resultados não estão vindo na sua vida, que resultados? Resultados de paz, de alegria, isso é resultado. Obrigado, Paulo. Qual resultado você precisa? Um casamento melhor? Uma vida de santidade melhor? Então invista. Invista na casa do Senhor. A pergunta que não quer calar: o que você espera do púlpito da sua igreja? O que você espera do seu Deus? A parábola aqui é bem clara, irmãos. Nós vamos chegar lá. Nós vamos chegar lá. Moderação e disciplina. Duas palavras que tem que andar no seu dicionário. Moderação e disciplina. Se disciplinar. Se policiar. Se nós formos analisar aqui, a parábola das 10 virgens trata de algo individual. Elas vestiam as mesmas roupas, elas carregavam os mesmos utensílios, elas esperavam o mesmo noivo, elas foram ao encontro juntas, elas estavam esperando, tosquenejaram juntas, quando de repente veio o grito: pode sair ao encontro. Mas 5 delas estavam sem o azeite. Aí a parábola diz assim, ó: vigiai, para que quando chegar o momento, não falte azeite. O que está faltando, irmãos? Está faltando alguma coisa? Será que está tudo certo? Não está tudo certo. Não está tudo certo. Eu vejo assim, sabe o que eu vejo? Eu vejo muitas coisas. Eu vejo que o culto virou algo muito, muito simples, muito virou um lugar de encontro social. Num azelo. As pessoas chegam atrasadas, o culto começa às 7, as pessoas chegam às 7:30. Aí, sabe, às vezes a gente está pregando, não é o caso aqui agora, mas às vezes nós estamos pregando, não é o caso aqui agora. Mas, sim, pessoas dando risada, dando, sabe, sem o zelo, sem a preocupação de como eu vou entrar na casa do Senhor. Sabe como o sacerdote entrava? O sacerdote, ele tinha que entrar, vestir uma indumentária,
Ele tinha que colocar a indumentária. Essa indumentária, ela tinha que estar branca, totalmente branca. Ela não poderia ter uma sujeira. Ela não poderia ter nada, nada. Se tivesse alguma coisa, quando ele entrasse, ele era fulminado. Ele era fulminado. E aí, quando ele entrava e Deus começava a falar com ele, eles amarravam uma corda no pé dele. E essa corda, no meio da corda, tinha umas campainhas que ficavam batendo, uns sinos. E quando ele entrava, que Deus estava falando, e que o sino ficava vibrando, era sinal que ele estava vivo ainda. E que Deus não tinha consumido e fulminado. Então aí eles pegavam, se tivesse acontecido alguma coisa, tivesse fulminado, eles teriam que puxar na corda, porque não poderia entrar no Santíssimo. Ninguém tinha acesso ao Santíssimo. Aí nós pegamos os filhos de Eli, e você pega os filhos de Eli estavam bebendo. Os filhos de Eli estavam servindo o Senhor de uma maneira qualquer. E aí, de repente, os filhos de Eli caem duro, mortos. E depois Eli também cai duro, morto. E sabe por que, que os filhos de Eli caíram morto? Porque Eli não corrigiu os filhos. É o que está escrito na palavra do Senhor. Aí eu vou dizer para vocês, vocês conhecem o profeta Samuel? Conhece? Aconteceu a mesma coisa. O povo chegou e pediu um rei. E Samuel foi e falou, eles estão me rejeitando, mas o povo pediu um rei porque os filhos de Samuel já estavam usando as coisas que não eram deles, que eram de Deus, e estavam usando para o próprio benefício. Então não podiam assumir o sacerdócio de Samuel. Também não podiam. Então eu vou dizer para você. A lâmpada, diz assim, a lâmpada. Mais forte. A lâmpada. É propriedade exclusiva. Repete. Minha. A lâmpada é propriedade exclusiva minha. Se em qualquer momento, não adianta virar para o lado. Não adianta eu virar para o lado e falar, pastora Rebeca, me salva aí, me dá o do azeite. Que não vai, irmão. Se meu azeite não estiver lá, se eu não estiver preparado, se eu não tiver comprado, se não estiver lá, não vai entrar. Não vai entrar. Não vai entrar. Essa é a palavra do Senhor, essa é a palavra pura, não adianta. É o que está dizendo aqui, ó. Se não tiver o azeite transbordando, não vai entrar. Está despreparado. Então eu preciso comprar meu azeite. Preciso comprar meu azeite. Porque isso também, como um homem que partindo para fora da terra, chamou os seus servos e entregou-lhes os seus bens. E a um deu 5 talentos. E ao outro deu 6 talentos. Olha para cá, não precisa ler não. A outros deu outro talento. O que fez o último? O que ele fez? Escondeu. Como que ele escondeu? Enterrou. A palavra do Senhor diz que ele cavou na terra. Ele cavou na terra. Como eu preguei lá em Alphaville. Cavar na terra é mais fácil. Cavar na terra é mais fácil. Aleluia. Irmãos, a palavra dos talentos é individual. A palavra dos talentos quer dizer a respeito dos negócios de Deus, o investimento de Deus, o que Deus vai investir em nós, o que Deus investe em você. Ele investe os talentos. O que são os talentos? Os dons. Os dons espirituais. Ele está te dando um talento. Ele,
Ele está te dando um talento, Ele está derramando sobre você o talento. Ele derrama sobre você o talento. O que, que Ele espera? Um retorno. Ele espera um retorno. E o retorno não dá para cavar na terra. Cavar na terra é fácil. Mas a palavra do Senhor, ela traz uma palavra que você tem que cavar na rocha. Que quando você cava na rocha, você firma seus alicerces na rocha. E conforme você cava, é mais difícil cavar na rocha. Não sei se usa picareta, não sei o que que usa. Uma furadeira. Às vezes explode na dinamite. É, às vezes tem demônio que é só no jejum, na oração. É só na explosão espiritual. Cavar na rocha é mais difícil. Por que que é mais difícil? Primeiro lugar, se você quer cavar na rocha, a primeira premissa sua, não pode faltar culto. Primeira. A segunda. Segunda. É encher do azeite. É não somente vir para o culto, mas aquilo, o que que está ruim? O que que está de errado? O que que se Jesus tivesse que andar comigo, o que que ele teria vergonha de andar comigo? Aonde Jesus poderia ir comigo? Aonde eu limitaria a presença do Senhor comigo? O que tem dentro de mim que precisa ser mudado? Porque quando isso vem à tona, a presença dele voa que nem uma pomba. Porque o Espírito é sensível. Então, é se trabalhar. É se trabalhar. É investir. É procurar falar assim, não, o que tá de errado em mim? Constantemente, o que está de errado? O que eu preciso mudar? O que eu preciso melhorar? O que eu preciso fazer? Aonde eu tenho que investir? Aonde é? Ah, é na resposta do irmão? Ou é na resposta para a esposa? Ou é no tratamento com o filho? Ou é no acordar para ir trabalhar? Ou é no... O que é, irmão? O crente de Deus tem que ser equilibrado. Tem que estar ali, o azeite tem que estar ali, ó. Não pode ser meio azeite, tem que ser tanque cheio. Tem que ser tanque cheio, amém? Eu vou abrir aqui, ó, em Hebreus 11. Hebreus 11. Graças a Deus. Desculpe, Hebreus 12, aliás, não, é 11 mesmo. 11 mesmo, versículo 30. Aleluia. Olha aqui, irmãos. É até o 30, né? Então eu vou buscar aqui, ó, do 24. Do 23, pela fé, Moisés já nascido, foi escondido 3 meses por seus pais, porque viram que era um menino formoso, eu estou no Hebreus 11, 23, e não temeram o mandamento do rei, pela fé, Moisés sendo já grande, recusou ser chamado filho da filha de Faraó, escolhendo antes ser maltratado com o povo de Deus do que por um pouco de tempo ter o gozo do pecado, tendo por maiores riquezas o vitupério de Cristo do que os tesouros do Egito, porque tinha em vista a recompensa. Pela fé, deixou o Egito não temendo a ira do rei, porque ficou firme, como vendo o invisível. Pela fé,
celebrou a Páscoa e a aspersão do sangue, para que o destruidor dos primogênitos lhes não tocasse. Pela fé, passaram o Mar Vermelho como por terra seca, o que intentando os egípcios, se afogaram. Pela fé, caíram os muros de Jericó, sendo rodeados durante 7 dias. Pode olhar para cá. Irmãos, pela fé, a fé é um comportamento. Pela fé, o homem estava no palácio, estava lá comendo das riquezas do Egito, e quando ele descobriu que ele tinha um povo, que ele tinha um Deus, quando ele descobriu que ele tinha uma outra família, quando ele descobriu que ele tinha um propósito, espero que você tenha descoberto que você também tem propósito, que você também tem talento na sua mão, que Deus colocou em cima de você, ele investiu em você, que ele estava lá e ele, quando conheceu o que ele tinha, ele recusou ser chamado de filho da filha de Faraó. É como se dissesse assim, ó, você me chama de filho da filha de Faraó e eu dissesse assim para você, ei, por favor, eu não quero que você me chame mais desse nome. Por favor, eu rejeito que você me chame desse nome. Por favor, eu não pertenço a esse povo. Eu não pertenço ao Egito. Aí Moisés, acontece o fato, Moisés vai para o deserto, depois de 40 anos brilha uma sarça ardente. Essa sarça ardente começa a brilhar, e ele vai e ele percebe que a sarça não se queima, não se consome aquela árvore. Ele vê aquele fogo brilhando, e aí ele vai em direção. E Deus fala com Moisés, eu não sei se para você essa é uma simples palavra, ou se você está encaixando a sua vida aí, ou se você está se colocando aí. E aí nós vamos chegar na parábola das 10 virgens, e aí nós vamos chegar na parábola dos talentos, e aí nós chegamos na parábola dos 2 servos, comunidade individual e negócios de Deus, investimentos de Deus. Para que eu vou viver essa vida? Eu vou viver essa vida para tratar os talentos de Deus, aquilo que Deus coloca na minha mão, aquilo que Ele quer que eu faça. Ah, se não tem ninguém para ir pelo seu povo, Senhor, eu vou. Tu me capacita, porque como que eu vou sozinho? Não, filho, você vai sozinho. Está vendo essa vara aí? Joga no chão. Pá, virou uma cobra, uma serpente. Eu estou contigo. Quando você chegar lá, você vai fazer sinais e maravilhas. E Deus está falando assim, ó, ei, eu estou investindo em você. E o que eu espero de você? Sinais e maravilhas. Sinais e maravilhas. O azeite tem que estar cheio? Tem que estar cheio. Mas você sabe qual é o problema aqui? Da primeira parábola que nós lemos? Que eles se encheram o azeite. E ele achou que o Senhor não voltava mais. E aí começou a viver uma vida como se Jesus não fosse voltar. Uma vida ao léu, uma vida regrada pelos amigos, uma vida regrada pelo mundo, uma vida regrada pelo Egito. Mas eu sou Moisés. Sinais e maravilhas. Quem toma posse, toma posse. Eu sou Moisés. Sinais e maravilha, é do cajado virando serpente, é do rio Nilo virando sangue, é do Mar Vermelho se abrindo. Aleluia, aleluia, está chegando, irmãos. Deus vai fazer a obra aqui, Deus vai fazer a obra aqui, porque você vai entender essa palavra. Porque em princípio vir na igreja, simplesmente por vir na igreja, irmãos, é perigoso. É perigoso. Ele não requer só de nós estarmos na igreja. Das 10, 5 não estavam preparadas e estavam no mesmo lugar, com a mesma roupa, esperando o mesmo noivo, na mesma ansiedade, com o mesmo objetivo.
mas não eram iguais. Eram diferentes. Eram diferentes. Ou melhor, eram profundamente diferentes. Idênticas, olha o que eu marquei aqui, ó. Idênticas na coisa externa. Idêntica na parte externa, mas diferente na interna. Diferente na necessidade interna. Diferente no vigiai. Diferente no vigiai. Prudentes, sabiam o que iria acontecer se faltasse o azeite. Vou repetir. Prudentes, sabiam o que iria acontecer se faltasse o azeite. As insensatas e imprudentes, sem zelo interior, não supriram os recursos necessários. Foi olhado, faltou alguma coisa, não teve tempo de correr e não pôde entrar. Aí vem. Vamos ler lá em Lucas então. Lucas 6, versículo 47. Qualquer que venha a mim e ouve as minhas palavras, não basta somente ouvir, e as observa, ou seja, as pratica, eu vos mostrarei a quem é semelhante. É semelhante ao homem que edificou uma casa, e cavou e abriu bem fundo, e pôs os alicerces sobre a rocha. E vindo a enchente, bateu com ímpeto a corrente naquela casa, e não a pôde abalar, porque estava fundada sobre a rocha. Mas o que ouve e não pratica é semelhante ao homem que edificou uma casa sobre a terra, sem alicerces, na qual bateu com ímpeto a corrente, e logo caiu, e foi grande a ruína daquela casa. Irmãos, eu vou dizer para você, Deus colocou um talento na sua mão, Deus colocou um talento na minha mão, e Ele vai requerer, no mínimo, com juros e correções. Amém? Ele vai requerer. Na hora de bater na porta lá, ó, ele vai olhar e fala assim: mostra o talento aí. Cadê aquilo que eu te dei? Ele vai cobrar. E eu vou dizer para você: tem homens que cavam na rocha. Tem mulheres que cavam na rocha. Cavar na rocha é mais difícil. Cavar na rocha leva tempo. Cavar na rocha necessita da ferramenta adequada. Cavar na rocha necessita de você investir o seu tempo naquilo. Se você precisa construir e fundamentar sua casa na rocha, você primeiro precisa talvez estudar. Antes de você começar a cavar, talvez você precise estudar. Porque se você estudar, se você entender as ferramentas adequadas, aquilo que você precisa fazer, se você entender como bater, como você bater na rocha para poder você furar mais rápido, para você poder furar da maneira adequada, se você investir seu tempo aí, se você colocar o seu tempo aí, e quanto mais fundo você for,
Porque a palavra do Senhor diz que os seus alicerces precisam estar bem fundos, ser cavado na rocha e ir bem fundo, penetrado bem fundo. Porque na hora que bater alguma coisa aí, você não será abalado. Não adianta me falar que, vamos dizer, que o trabalho dessa vida, o que for, não adianta, irmãos. Não tem desculpa. Não adianta dizer que não tem tempo, porque trabalha demais, porque eu vou dizer para você. Vamos pôr no papel. Vamos pôr no papel. Não adianta. Está faltando ânimo. Está faltando foco. Está faltando, assim, vontade. Vontade de servir a Deus melhor, vontade de agradar a Deus, vontade de fazer a vontade de Deus melhor, para que Deus possa se agradar melhor de nós, olhar e falar assim, ó, esse é o meu servo, esse aí come das gorduras da terra, esse aí é do Deuteronômio 28, esse aí ele nunca está em baixa, pode vir a circunstância, pode vir o exército atrás, na hora que ele põe o cajado o mar se abre, na hora que entra o inimigo dele o mar se fecha e consome todo o inimigo dele. Está faltando vontade, está faltando assim, sabe, irmãos? Aleluia. Irmãos, eu não sei, mas eu sou inconformado. Eu sou inconformado. Você sabe o que Deus falou do povo? Você sabe que Deus, durante os 40 anos que o povo ficou vagando no deserto, porque o povo não teve coragem de entrar, porque o povo foi covarde no momento de ultrapassar o Jordão e entrar na Terra Prometida, porque quando o povo chegou, que Moisés, quando saiu do Egito, ele saiu do Egito e eles levaram mais ou menos um mês para chegar na beira do Jordão. Quando eles chegaram, eles passaram o Mar Vermelho, chegaram na beira do Jordão para entrar na Terra Prometida. Quando eles levaram mais ou menos um mês, quando eles enviaram os espias, o povo que estava dentro de Jericó já estava com a perna tremente, porque sabia o que Deus tinha feito no deserto e o que Deus tinha feito com o exército do Egito. Olha isso, olha como o seu inimigo te vê e depois você pode se analisar como você se vê. O inimigo que estava dentro da cidade de Jericó via aquele povo de Deus como um povo que tinha um Deus que não tinha outra, eles estavam fadados à derrota. Não sei o que ia acontecer, se eles iam, aquela muralha ia cair, ou se eles iam arrombar a porta, ou se não, aquele povo já acreditava na derrota. Porque eles conheciam o Deus de Israel melhor do que o povo de Israel. E aí Deus ficou indignado. A palavra do Senhor diz que Deus ficou 40 anos indignado, enquanto não morreu o último no deserto daquela geração, porque eles não entraram na Terra Prometida. Deus falou assim, ué, vocês estão com medo então? Né? Vou dizer assim, só para não confundir vocês, né? Porque eu fui para lá, depois eu voltei. Então eu estou falando assim, olha só, quando 40 anos depois, levou um mês para eles chegarem no Jordão. Um mês para eles chegarem no Jordão. Aí eles não entraram na terra, porque eles não acreditaram neles mesmos, não acreditaram no Deus de Israel. Aí eles ficaram 40 anos no deserto. Quando eles foram entrar, novamente, que eles iam passar o Jordão para poder sim agora entrar essa nova geração com Josué, o povo que estava dentro de Jericó já sabia o que tinha acontecido há 40 anos atrás. Eles já sabiam o que tinha acontecido há 40 anos atrás. Eles estavam há 40 anos e
esperando que a cidade fosse derrubada. Eles ficaram 40 anos tremendo a perna, falando assim, a qualquer momento nós vamos ser tomados. Mas o povo, que tinha saído lá do Egito, que tinha visto as pragas, que tinha visto o mar se abrir, que tinha passado, depois passou a batalha aí, Moisés com os braços erguidos, depois tinha ido para, foram visitar a terra, aí eles viram os gigantes, e ficaram com medo, é aí que chega a pregação. Porque eu vou dizer, a fé é um comportamento. A fé é um comportamento, a fé não há dúvida. A fé não há assim algo que tipo, ah, eu não vou conseguir. Ah, não, será que vai ser difícil? Ah, não vou alcançar. Não, isso não existe. Pergunta para mim, isso não existe. Ah, mas eu não vou alcançar. Há uma probabilidade de ter erro? Ah, se Deus não tiver no negócio. Se for um negócio que não agrada a Deus. Só isso. Agora, se é um negócio que agrada a Deus, vai ser alcançado, mas o povo se viu como gafanhoto. O povo olhou os gigantes, se olhou, se viu como um gafanhoto, pequenininho perto do gigante. E aí Deus falou assim, vocês vão ficar 40 anos no deserto. 40 anos Deus ficou indignado. Enquanto não morreu o último... Enquanto não morreu o último, Deus não passou o sentimento, não passou a indignação de Deus. Porque, irmãos, eu vou dizer para você, hein? O povo estava lá, no Egito, de repente o povo clamou, Deus escutou o clamor do povo, aí Deus foi e levantou um libertador, esse libertador foi lá, buscou, Deus fez sinais e maravilhas, tirou este povo de lá. Um povo que sabia só carregar pedra, o povo não sabia fazer mais nada. Que profissão que tinha esse povo? Nada, carregador de pedra. Então estou dizendo aqui para mim, para você, sabe o que eu era? Carregador de pedra. Não tinha nada, estava escravo, abandonado, mas um dia, Deus levantou um libertador. Uma palavra de libertação. Uma palavra de mudança, uma palavra de vitória, uma palavra de... E aí, vem aqui que eu preciso dessa palavra. Essa é minha esperança. E aí, irmãos, quem se agarrou, se agarrou. Então, se você deixou, pensa que você deixou para trás. Você deixou a vida de carregador de pedra. Deixou a vida de carregador de pedra para trás. Entrou e assumiu um ministério, assumiu um propósito, assumiu a servir um Deus, assumiu entrar numa terra prometida, assumiu novos propósitos, assumiu uma nova família, assumiu agora viver uma vida de esperança. Agora você mudou a sua vida, você saiu do Egito, e aí você vai falar que nem Moisés, você vai falar assim, ó, ei, eu rejeito, eu não quero que me chamem, até apelido do mundo eu não quero que me chame. Até apelido do mundo, olha, eu quero esquecer o que ficou para trás. Eu quero caminhar para frente. Não me chame mais de filho da filha de Faraó. Agora eu tenho uma nova vida. Agora eu tenho um novo Deus. Agora eu tenho uma nova esperança. Agora eu tenho aquele que enche o meu azeite. Agora eu tenho aquele que tem os dons. Agora eu tenho aquele que investe em mim. Agora eu tenho aquele que põe os talentos na minha mão. Agora eu tenho aquele que me dá a condição de conhecer os instrumentos para cavar na rocha. Agora eu sei o que é chegar num culto. Agora eu sei o que é louvar a Deus. Agora eu sei o que é pôr o joelho no chão. Agora eu sei o que é batalha espiritual. Agora eu sei o que é santificar a vida. Agora eu sei o que é me afastar do mal. Agora eu tenho as ferramentas para cavar na rocha. E aí, está na nossa mão. Está na nossa mão. Irmãos, a fé é inimiga da incredulidade. Inimiga. Então, vou dizer assim para você.
os atletas de alto desempenho, esses atletas que correm que nem o Usain Bolt, que jogam tênis que nem o Federer, que nem o Nadal, esses jogadores de basquete que nem o Jordan, que nem o Oscar, esses atletas de alto rendimento, de alta performance, os jogadores de futebol, aqueles que fazem salto com vara, aqueles que fazem o lançamento do dardo, que eles chegam numa Olimpíada e ali eles, é tão alto índice que milésimos de segundos ou de distância define quem é medalha de ouro, quem é medalha de prata e quem é medalha de bronze. Milésimos. Isso é a excelência. Isso é buscar a excelência, isso é chegar no limite. Isso é querer ser melhor, isso é querer ter um objetivo. Isso é você querer fazer daquele dom, fazer daquele algo que tem na sua mão, daquele talento, ser multiplicado e você focar assim como Paulo está dizendo, deixando para trás tudo aquilo que fica, eu prossigo olhando para o alvo. Ó, eu vou em direção ao alvo, eu vou cavar na rocha. O que eu tenho que fazer para cavar na rocha? Então, o que eles estão fazendo hoje? Um grupo de cientistas descobriu que que esse pessoal aí que faz esse tipo de esporte, eles têm algo diferenciado no cérebro. E eu vou aplicar isso para o mundo espiritual. Eles têm algo diferenciado. Eles desenvolveram óculos que eles fazem, eles gravam uma repetição. Por exemplo, eu vou lançar uma bola na cesta, e quando você lança a bola na cesta, que você acerta, eles gravam esse movimento que você está fazendo para lançar a bola e encaixar na cesta, eles gravam isso, colocam num óculos que você coloca, e você consegue ver esse vídeo, e você começa a assistir aquele movimento perfeito várias vezes, e você condiciona o seu cérebro. Você condiciona o seu cérebro, porque quando você age nas circunstâncias de decisão, quando você precisa decidir alguma coisa, o seu cérebro se baseia naquilo que está na tua memória. Eu vou aplicar no espiritual, nós vamos chegar lá. Então, quando você chega no momento de decisão, que você tem aqueles dois jogadores por você, e que é feito a jogada, que você passa pelos dois zagueiros e entra para fazer o gol, quando você chega naquele momento de decisão, em milésimos de segundo, o seu cérebro busca aquela situação aonde você executou aquele movimento, e ele traz aquilo na sua cabeça e você por instinto faz. É isso que acontece na vida do atleta. Então, você grava o movimento, assiste, e fica, e quando você vai executar, sabe qual chegar o resultado? Quando vai executar, o seu cérebro busca todas as repetições, aquele movimento, na hora que você está de frente com aquela tabela, presta atenção, quando você está de frente para aquela tabela, que o seu cérebro, que os seus olhos enviam aquela imagem para o seu cérebro está condicionado a já trazer na memória aquela tabela, aquela cor, aquela cesta, a bola, e ele já subentende que você vai jogar a bola, e ele já subentende de que maneira você tem que jogar e aonde ela tem que encaixar. Isso é o que acontece no cérebro desses. E o Deus nosso, que vive as experiências com você, que ele te pega pela mão direita, que ele te tira da escravidão, que ele faz as 10 pragas, ele chega na beira do Mar Vermelho e o Mar Vermelho se abre, e aí ele vai e leva você até a Terra Prometida, e ele derruba Jericó, e você entra e saqueia Jericó.
Então, ele cria uma memória, ele cria experiências com você. Ele cria todas as experiências com você. E aí ele também coloca todas as experiências dele, através dos servos dele, aquilo que ele fez, aquilo que ele fez um pouco na vida dos servos dele, e eu tenho certeza absoluta que você tem na sua memória aquilo que Deus fez com você, no particular. E aí, no momento de decisão, e aí no momento de crucial, no momento onde você precisa tomar uma decisão, no momento onde você vê aquela situação chegando, o que você precisa fazer? Você precisa trazer a memória. A fé é viver por esperança. A fé é viver enchendo, vivendo uma vida de comunidade, se purificando. A fé é não deixar faltar o azeite. A fé é você estar preparado para os talentos, que quando Deus der o talento na mão dele, vai chegar o momento de decisão e você não vai cavar na terra. Em nome de Jesus, você vai decidir cavar na rocha, porque na rocha pode dar mais trabalho, pode ser mais difícil, pode ser o que for, mas lá na rocha mesmo, aonde você fundamenta a sua casa, que está dizendo assim, ó, na hora que vira a tempestade, você sabe o que eu já passei com você, e você sabe aonde estão os seus alicerces, você sabe para onde olhar, você sabe para onde se lembrar. E aí, a gente volta no princípio. O princípio é não faltar culto, é ler essa palavra, é santificar todo o tempo, vigiar, orar, viver uma vida santa, se afastar das coisas do mundo, se afastar daquilo que é fácil, deixar para trás tudo aquilo que era do mundo e passar a viver uma nova vida e seguir nessa nova vida. Colocar a mão no arado e não olhar para trás, amém? Amém, irmãos? Então eu quero ler aqui só. Irmãos, eles descobriram que esses esportistas, no momento de pressão, no momento do, sabe aquele movimento que você está numa final, é o match point, e vem todo aquele emocional, vem tudo aquilo acima, eles descobriram que parece, né, que eles têm uma câmera lenta, eles enxergam de uma maneira mais lenta. Então, quando nós vemos a bolinha vindo naquela rapidez, esses atletas, quando vem essa bolinha, parece que ela está vindo de uma maneira mais lenta. Ele está enxergando ela aqui, ó, em todos os movimentos, e ele... Então, é necessário que você aplique essa câmera lenta, muitas vezes antes de você tomar uma decisão, muitas vezes antes de você deixar acender esse pavio, deixar que se estoure, deixar que aquilo vai numa maneira do instinto, e você procurar enxergar essa situação, essa circunstância, de uma maneira onde você pode respirar, orar, decidir aquilo que é melhor. Então, quando Moisés está na beira do Mar Vermelho, ele vai para o canto, ele ora, e Deus fala com ele assim, ó, eu já te deleguei, vai lá e põe essa vara. Mas ele para, e o povo está pondo a pressão, porque o povo parou no meio, de frente com o mar, e está falando, Moisés, eles estão vindo, Moisés, eles estão chegando, Moisés, eles estão chegando. Mas Moisés não, Moisés usa a câmera lenta da decisão. Ele respira, ele busca o Senhor, ele levanta e coloca a vara. Amém? Amém. Amém. Olha o que Deus diz assim em Jeremias.
Não precisa abrir. Jeremias 1 diz assim, ó. Antes que eu te formasse no ventre, eu te conheci. E antes que saísses da madre, te santifiquei. E as nações te dei por profeta. Então disse eu: Ah, Senhor Jeová, eis que não sei falar, porque sou uma criança. Mas o Senhor me disse: Não digas eu sou uma criança, porque aonde quer que eu te enviar, irás, e tudo quanto te mandar, dirás. Não temas diante deles, porque eu sou contigo para te livrar, diz o Senhor. Ele estava com falta de confiança. Mas o meu Deus é o Deus que trabalha comigo, é o Deus que me conhece desde o ventre, é o Deus que entra comigo na batalha, é o Deus que na hora do desafio está ali presente, é um Deus que não falha, é um Deus que criou uma história comigo, é um Deus que quando eu olho para o desafio, na minha memória vem todas as vitórias. O meu Deus é um Deus vivo, o meu Deus é um Deus pessoal. Não digas, eu sou uma criança, porque aonde quer que eu te enviar, irás, e tudo que, quanto te mandar, dirás. Não temas diante deles, porque eu sou contigo para te livrar, diz o Senhor. Ele está dizendo aqui para você também. E estendeu o Senhor a mão, tocou-me na boca e disse-me o Senhor: Eis que ponho as minhas palavras na tua boca. Não há dúvida, não há medo, não há palavra de... Sabe, irmãos, é o que eu falei no começo da pregação, é o que Deus está falando aqui, ó. Ei, eu vou pôr as minhas palavras na sua boca. Olha, ponho-te neste dia sobre as nações e sobre os reinos, para arrancares e para derribares, para destruíres e para arruinares, e também para edificares e para plantares. Amém? Então fica de pé. Irmãos, quem crê em Deus aqui dá um amém. Quem crê em Jesus dá um amém bem forte. Então se você crê, se você tem fé em Jesus, tem que vir um comportamento. Não dá para olhar e o olho tá o olho de tremendo. Já viu, não? Uma vez nós fomos jogar aqui, nós tínhamos um time aqui na igreja. E aí nós fomos jogar uma final, e a gente estava jogando uma final lá da Copa Fué de Moisés, né? Que era a Copa das Igrejas Voz da Verdade. E aí nós fomos jogar a final, nós tomamos o gol, aos 5 minutos assim, tomamos um gol. Eu, o Phil e o Júnior, né? Tinha outro, estava o Gabriel também, estava, mas assim, nós fomos lá. Foi os três, assim, para pegar a bola no fundo da rede. E quando nós fomos lá, nós pegamos a bola no fundo da rede e nós colocamos debaixo do braço. E viemos três, assim, ó, e colocamos no meio e falamos assim: nós vamos virar. Viramos para trás, nós vamos virar. E colocamos, irmãos, quando nós falamos aquilo, que nós viemos nessa confiança de que ia virar, os caras tremeram. Então, tá, aconteceu que nem Jericó. E quando o servo de Deus, ele se enche de confiança, e não é uma confiança baseada, porque a confiança ali estava baseada em nós mesmos. A gente achava que podia ganhar, mas eu vou dizer para você, quando vem o desafio da vida,
E vem uma tempestade, vem algo que é muito maior que você. E que você sozinho, você sabe que você não dá conta do recado. Mas aí você sabe que tem um Deus que vai lá no fundo da rede, pega a bola com você. E aí ele traz essa bola, pega na sua mão, leva no meio de campo, olha para o inimigo. Então Deus está olhando para o inimigo, põe na bola aqui, ó, no meio de campo, está olhando para o inimigo, está falando assim, ó, filho, nós vamos virar esse jogo. É nessa semana, é nesse mês, é hoje. Se você tomar posse dessa palavra, você sai daqui vencedor. Então nós vamos virar isso daqui hoje. Então, irmão, se o inimigo está pensando que ele tirar o azeite de você, fazer com que você possa se encher das obras da carne, ele está perdendo hoje, porque Deus está falando assim, ó, ei, é nessa pregação, é nesse ensinamento, é nessa disciplina, é agora que nós estamos chegando e carregando aí, ó, está sendo derramado o azeite do Senhor, transbordando, se vocês estão saindo aqui cheios do azeite, e Deus está olhando para a cara do inimigo e está falando assim, ó, ei filho, nós estamos virando esse jogo aqui hoje. Eu tenho uma história. Eu tenho uma história. Repete assim, ó, eu tenho uma história. Eu tenho uma história. Toma posse dessa palavra. Você tem uma história com o seu Deus. Você tem algo que você possa trazer na mente e que você venceu. Que você passou o desafio. Que você passou o problema. E agora você está relembrando. Você está relembrando. Deus me deu essa palavra, sabe por quê, irmãos? Porque nessa semana eu comentei com a pastora Rebeca, falei um negócio para ela falou assim, é isso mesmo? Eu falei, é. Ela falou assim, você lembra daquela vez que aconteceu isso, isso e isso, e como Deus atuou daquela e daquela e daquela forma? Eu falei assim, eu não lembrava. A memória do homem é curta. E aí, irmãos, eu me enchi o peito, eu falei, é, deixa comigo, sou eu e Deus, e aí irmãos, é diferente quando você sabe que tem um Deus que trabalha com você, um Deus que tem história com você, um Deus que tem experiência. Por que que é repetida essa palavra todos os anos? Por que que eles leem para os filhos? Por que que eles ensinam? Por que que eles contam a história de Moisés que tirou o povo da escravidão e colocou o povo na terra prometida? Por que que os pais passam essa história de pai para filho, de pai para filho? Para que eles tenham a confiança em qualquer momento na vida deles, eles vão olhar para esta palavra. Eles vão olhar para aquilo que Deus fez no Egito, aquilo que Deus fez quando abriu o mar. E aí eles vão confiar e falar assim, ó, eu tenho um Deus pessoal, eu tenho um Deus pessoal, eu tenho um Deus pessoal. Então assim, ó, aquilo que você tem de desafio, seja o que for, coloque no altar do Senhor, coloque na confiança do Senhor. Saiba que Ele é justo, que Ele pode e Ele vai fazer por você e por mim, amém? Amém, irmãos? Nós não somos mais criança. Nós não temos falta de confiança, assim como diz Jeremias. Não. Eu tenho memória. Eu tenho experiência. Eu não sou um bebê. Meu Deus me conhece desde da barriga da minha mãe. Amém? E Ele vai fazer. É só você confiar. Feche seus olhos, eu vou orar. Vamos orar também pela avó da Maria, que passou por uma cirurgia e deu uma complicação. Então nós vamos orar também, interceder pela avó da Maria. Então eu já vou abrir o leque aqui, ó. Se você tem alguma coisa para colocar diante do teu Deus, ou melhor, diante do mundo espiritual, você vai colocar aqui, ó, diante do diabo. Você vai colocar diante do mundo espiritual, você vai, essa palavra aqui, ó, traz a sua Bíblia. Eu queria que você viesse aqui com a sua Bíblia. Você tem uma história. Você tem uma história, olha para isso aqui. Eu tenho uma história. Eu tenho um Deus pessoal. Eu tenho um Deus que trabalha por mim. Eu tenho um Deus que não me abandonou. Ainda que uma mãe esqueça do seu filho, meu Deus não esquece de mim. Ainda que tenha ficado. Eu vou dizer para você, o diabo pode estar... Irmãos, ele já sabe já. Já está derrotado. Já está debaixo dos nossos pés, essa palavra é viva e eficaz.
Vem cá o conjunto, vamos. Segura essa palavra aí. Nós cremos num Deus que tudo pode. Não é brincadeira. Não é neurolinguística. Eu creio num Deus que faz. Eu creio num Deus de obras. Eu não creio num Deus somente de palavras. Eu creio num Deus que derruba o inimigo. Eu creio num Deus que abre o mar ainda hoje. Eu creio num Deus que faz milagre ainda hoje. Eu creio num Deus que cura. Eu creio num Deus que faz maravilhas. E Ele vai fazer maravilha aqui hoje. Não é o poder dessa palavra que sai da minha boca. Não é o poder que está aí, que sou eu de homem. Não, é o poder de Deus. É o poder de Deus. Sai da tua tenda, ó. Filho meu, te mostrarei. Se lembre, as estrelas do Abraão. Céu. Sai da tua tenda, ó filho meu. Te mostrarei a areia do mar. Será que toma posse? Toma posse. Já
sua boca, te abençoarei. Uma nova história, uma nova história Deus tem pra mim. Um novo tempo Deus tem pra mim. Tudo aquilo que pedido foi, ouvirei de sua boca e te abençoarei. Uma nova história, uma nova história Deus tem pra mim. Um novo tempo, um novo tempo Deus tem pra mim. Tudo aquilo que pedido foi, ouvirei de sua boca e te abençoarei. Convicto, assim como Davi saiu para vencer Golias, saia convicto. Diga assim: ó, eu vou em nome do Senhor dos Exércitos. Eu não vou com espada, eu não vou com armas de homens, não. Eu vou com a arma da fé. Eu vou com a arma da fé, a arma do meu Deus. Saia convicto, em nome de Jesus. A fé é um comportamento, que nós possamos nos comportar como aqueles que já venceram, em nome de Jesus, com a confiança. Senhor amado, eu oro agora, Senhor, por aquela senhora que está no hospital, a avó da Maria. Senhor, eu não conheço o nome, mas Tu conhece. Eu não sei, Senhor, quem é, mas Tu sabes. Tu sabes a dificuldade que ela está passando nesse momento. Todo esse povo agora, intercede. Irmãos, eu queria só um pouquinho. Deus está me tocando aqui. Eu preciso da oração de vocês. Eu estou com um amigo com um problema. A esposa dele está grávida de gêmeos. E eles estão com um problema muito sério. E corre-se um grande risco de perder uma das crianças e a outra nascer com um problema. E eles decidiram ter o filho. Eles tiveram a oportunidade de poder tirar, mas um dia eles chegaram lá no hospital a tempo para poder tirar, porque existia uma pressão muito grande. E aí ela falou assim: eu quero tomar um café só para eu poder senti-los novamente. Eu quero senti-los pela última vez. E aí, quando eles foram e ela falou isso para eles, eles começaram a chorar e eles falaram assim: nós não vamos tirar. Nós conhecemos um Deus, nós cremos num Deus, nós colocamos essas vidas na mão de Deus, nós decidimos ter esse filho e eles decidiram ter. Irmãos, eu preciso da oração de vocês, amém? Vai ser uma vitória muito grande. Vai honrar muito grande o nome de Jesus. Porque eu avisei que nós estaríamos orando, eu falei que a igreja estaria orando. Amém? Então eu quero interceder também. Senhor amado, em nome de Jesus, eu intercedo pela avó da Maria, eu intercedo, Senhor amado, por essas duas crianças que estão no ventre da mãe, por esses dois meninos, Senhor amado, e por esta mulher que está, Senhor, grávida. Senhor, em nome de Jesus, o Seu poder, o poder do Seu Espírito Santo, que, Senhor, é capaz de entrar em qualquer órgão, em qualquer célula, assim como aquela senhora que está no hospital, assim para esta que está grávida, que decidiu ter os filhos, que esses nascerão, porque, Senhor, são escolhidos Seus. Senhor, em nome de Jesus, nós colocamos, Senhor, agora, Senhor, diante aqui da Sua igreja, nós intercedemos e nós pedimos, Senhor, em nome de Jesus, a cura. Vá, Senhor amado, agora com o poder da Sua onipresença, e entra, Senhor amado, em nome de Jesus, naqueles corpos,
e faça, Senhor, a sua obra. Em nome de Jesus, nós declaramos a vitória. Em nome de Jesus. Se uma mãe não tem coragem de poder fazer tirar um filho, tirar uma vida, quanto mais você imagina Deus. Deus diz assim, ó, ainda que uma mãe se esqueça, que já é difícil, ele reduziu a... Ele fala assim, eu jamais esquecerei, amém? Então que você saia com essa palavra, convicto, assim como Davi, assim como Moisés, assim como Abraão, assim como Raabe, assim como aqueles que viveram por fé, viveram por esperança. E viver por esperança é viver cheio do azeite. E viver cheio do azeite é não desperdiçar os talentos do Senhor. Não é cavar e enterrar na terra, mas é pegar, cavar a sua estrutura na rocha e fazer com que a sua árvore, a sua casa dê fruto. Saia daqui com a vitória em nome do Senhor Jesus. Amém? Amo vocês. Nós estaremos aqui no culto de bênção na quinta-feira com o pastor Zé Luiz. Uma nova história Deus tem para mim e para você. E é nessa semana que ela começa a se levantar. Amém? Deus abençoe. Vão na bênção, na paz do Senhor. Que o Espírito Santo, os anjos te protejam. Quando você chegar em casa, você vai dizer: muito obrigado, Jesus. Muito obrigado, Jesus. Muito obrigado, Jesus.